O que é clutch aí no jogo Valorant? Bom, não tem muito o que dizer, é bem simples de se entender. O clutch é quando você está numa desvantagem numérica aí e ganha o round. Por exemplo, todos os seus aliados morreram e você sozinho leva o time adversário e acaba ganhando o round. Então isso aí é considerado um clutch, beleza? Então é isso. Se eu tirei sua dúvida, deixa o like, se inscreve e até mais.